Thank you.
Kika szép kilipáj, ne? Hallja már, elkezdtem a kapcsát. Majd Lukára tudod, hogy kiká Lukára már Lukára szép, Lukára ebben van. Mi azt mondom, hogy becsapáda. Úgyhogy a... Nem bó, nem te elvan őre. Na, elég nem előbb. Eu não sei a hora que ele jogava a baqueta pra cidade. Quatro. Eu não sei qual é, então dá. Tá alguma coisa de errado com essa parte? Ou eu sou uma besta, não tô podendo contar? Não. Ou eu sou uma besta, não tô podendo contar? Nenhuma das outras meninas. Vê se o nome dessa corda aqui. Ai, entendi! Aê, agora ela voltou. Tá, tá. Ah, é? Qual o próximo a discussão que você vai comprar? Sei. Qual é o nome dela? Beleza? Esse é o nome. O nome dela é Heavy Discord. É, tu manda um lugar. Você sabe o nome da outra? É do Wawa? É o Wawa do Sasha? Eu acho que tem uma pedaleira, sabia? Toma aí. Como que é a música? Não sei.
saliendo para tem um grilo por aqui. Será que é para lá? Oxi! Eu falei, oxi! Vai lembrar mais pra mim ainda. Estranho.
Wow. Você fala que os ouvidos, ou os outros falam que o ouvido dele é mais sensível que o nosso, mas ele não se incomoda com isso? Parece que é só o agudo que irrita ele. Eu acho que o agudo irrita todo mundo. Será que elas querem acertar daqueles gritos? Sorria, você está sendo gravado. E a segunda vez que eu fiz assim, ó. Assim, foi normal. Aí teve uma vez que eu fiquei com medo que eu fiz assim, aí não tava tocando. Então o que aconteceu? Quando eu fiz, eu tava no vento. Eu comecei a guitarra feita pro espaço.
Dom Dion, sim, mas eu fiz. É uma música? Não. Versículo da Bíblia. Não, música, que eu digo música, eu não tô querendo dizer música em geral, tô querendo dizer música rock, rock. É. Pra mim música é só rock, porque os outros tudo barulho. É. Funk é. Não sei o que é funk. Só que eu gostei muito. Deixa eu ver. Lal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 
Pena? Eu babaria, babaria no Game Fox. Eu vi ele te sair a carne na casa do Wesley. Não é ruim, não, ei, Wesley, quero te ver ali. Quer acabar com o Wesley? Meu! Como assim? Eu? É que eu vou falar no dia, né? Não! Não era eu que fez favor, você cantava essa música e falava que é mesmo, eu que pensei! Você disse que ia casar com você. Nossa, vai na casa dela, porque o carro tá igual um Fox. Nossa, que rima do cacete que eu tirei, hein? Deixa eu ver. Se eu não souber essa aqui, tipo, foi. Opa! Ariel. Nossa, mano. Já esquece. Eu tô com a melhada, não, deixa. Vai ver de música. Próximo. Ah, mas eu conheço. É de uma banda? Conhece, né? De uma banda? É. Da hora. Uhum. Antiga ou nova? Nossa, agora. Ó, só um lembrinho. Dois toques, eu não vou saber mesmo. Só um, dum, pronto. Só isso, eu não vou fazer. Vai, essa, vai. Tá de novo. Não. Vai, tem que acertar. Vai! Você vai saber. Qualquer país que eu fizer, você vai saber. Vai saber? É uma banda de... Ó, isso só, ó. Nessa parte fala alguma coisa? Não, é o final. É o final da música que você vai me passar. Não, isso, né? Deve estar. Isso, é gostoso na vida dele, tá? Isso, gostoso. Isso, gostoso. Ai, que bonitinho. Ah, cadê lá? Ah, bom, saiu só aqui, deixa eu... Oxi! Pode, pode. Pronto, mudei. É minha música. É do Queen? Não, é, tem que lá. Caramba, mano. É tudo, tudo. Bem aceito, Miguel? Não, parece. Aí começa. Dá mais uma dica. Mais uma. Tá aqui, pronto. Eva. Eva. Parece que vai ser tão legal. Isso só mais um. Eu acho que é, mano. Mano. Cacete, mano! E você? É de que banda? É o Fertão, mano. A música, velho. Quando? É de quando? Mas parece só. É parece. Mano! Mas você tá fazendo certinho, viu?